Mikrofonu açtıktan sonra fake var. Bunu da mikrofonu tutta. Ne no? Ay, ne fonu? Ay, ne fonu mu? Foi mal, pô, foi mal. Eu tenho que atacar ele. Coitadinho dele, né, bichinho. Quem te matou a caveira? Quem matou a caveira? Eita porra! É um boy, é um boy.
Ah, porra. Eita. Qual o gosto da derrota? Agora tem outra missão. Cara, olhando. Já tá indo por trás. Aqui de novo. Você despertou meu espírito de luta. Quase que eu tomo uma vantagem. Eita! Cara, quase. Escuta, graças a Deus, não faz nada. Tá, pô. As caveiras não faz nada. Yeah!
quase. Joguinho tá mais da hora. Joguinho ficou mais da hora. Eu fiquei um tempo sem jogar também. Missão. Eu tô que level? 20. Missão da caveira. Missão de classe. A missão da classe, papá. Ataque especial. Ataque magno. Será que ataque magno é bom? Bota só. Missão. Experimento o pântano. Esquecido. Continente. Sabor da derrota é doce. Não era que sabor da vitória era doce, pô? Esse já tem sabor de mel. Tem sabor de mel, pô. Isso aqui não presta. Vamos lá fazer o que eu falei no chão. Alguém tem que ir em cima. Você despertou meu espírito de luta. É porque o sabor da derrota é doce que dá a vitória. Dá nada. Dá um cara mais doce. Caralho. O sabor da derrota é mais gostoso, né? É nada. Caralho. E a calma. Eu acabo de passar.
Eita. Tá com medinho? Tá com medinho? O quê? É a fusão, é parece pô, a fusão com o Hulk. É porque ele é um sapo fêmea, pô. É uma fêmea. Cemitério da Morte. Cemitério da Morte. Vou abrir isso aqui, ó. Tá lá, ganhei outro, tá lá, ganhei outro. Que jogo é esse? E eu já adivinho. É no Roblox? Eu não sei que jogo é esse, não. Como é esse jogo?
Jojo. Ai, eu nunca joguei não, pô. Nunca joguei não. Amanhã vai ter evento no Money Fighter. Do CGN. Eu acho lá dentro. Ai. Olha o joguinho. Joguinho de terra aqui. Joguinho de terra é foda. Ó, ganhei um anel. Ganhei um anel de Guilherme. Foto, Guilherme. É a mesma coisa que fosse like. Mano, eu já joguei King Fish, velho. É King Fish. Mas eu parei de jogar. É que eu levei 2.600, parece. Maluquinho. Meu amigo, meu ver tá vai encher sim. Tu jogando em fase, Guilherme? Fala tu, mano. Meio, travou. Travou o vídeo, a música. Você despertou meu espírito de luta. Qual é tudo perfeito? E qual é que eu tenho que deixar, velho? Oh, porra, gente.
35 tem. 35 tem. Tá forte, mano. É 35. Já tá forte, já. A minha trinta é minha bicha na incubadora. Ah, não, mano. Porra! Tá fraco que tem gente mais fraca. 35 tem de PC bom, pô. E eu que fiz outro tipo de shine. Na cagada. Com cinco frutas. Só com cinco frutas. Eu só fiz por fazer mesmo. Eu fiz na esperança que ia dar errado, mas deu certo, né? Peraí, mano, deixa eu pegar o carro, um pouco de café. Um pouco de café. Tinha nada, mano, tinha nada. Se eu pensar que vai dar errado, aí dá certo. Vou pegar um café aqui, peraí.
Opa, voltei, voltei. Voltei. Agora é aqui, né? Fala tu, Guilherme, qual gameplay que tu tem lá na Anime Fighter? Eita pau! Carai, carai! Não deu nenhuma. Fala com alguém que eu queria, velho. Meu amigo. Vai que tu ganha um, hein? Caralho, agora... Tá só mais difícil. Do kick, vou te dar uma. Ai, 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 cara, vai. Amanhã tô. Eu tô ligado. Eita cabreiro. Boa cabreira. Tem uma live gravada aí, mano. Eu dando um game pra já um monte de cara aí. Eu não sei qual. Já tem dois meses lá. Ah, caralho. Ah, mano. Por quê? Que nada, mano. Meu Deus. Eita porra. Eu vou comer só um. Meu cara, é bem caralho.
Ai, aonde vou? Eita, cara, eu vou morrer. Errei. Eita, caralho. Chama no Deski. Chama no Deski. Amanhã eu vou recarregar o Robux. Aí eu te dou o alto clique lá. Poxa, é um armazenamento que, pô, tá vacilando, mano. Agora eu tô perdido nos talentos aqui. Depois eu olho isso aqui. Aí, é três partidas. Aí você quer do pai, né, velho? Aí você quer do pai, né? Desce aí, desce. Eita, cabrão! Aí, esse jogo é da hora, mano. E tem o modo PVP também, que é da hora. Vai, desce. Oh, pegou em mim, velho. Mentira. Bode. Aqui é pau pau, mano. Pode ficar forte. Ah, não, meu Deus do céu.
Quase que eu caí, quase que eu caí, mano. Esse aqui nem morreu. Essa bosta. Qual o gosto da derrota? Caraca, moleque enjoado, mano. Não é mesmo. Missão de classe. Pra mudar de graça. Calma, deixa eu fazer um negócio aí. Bora esse rato. Bora esse arco aí. Tô ligado que eu vou criar um arqueiro aqui. Vou criar um arqueiro. Aprendo. Aprendo pra neve, foda-se. Guardar esse ar ali, né? Olhando aqui, ó. Eu já tem um aqui também, ó. Nível 15, nível 24. O que é isso? Vou abrir a sala aqui. Vou abrir a sala pros caras entrarem. Eu tô com um prêmio, ó. É mais XP. Você despertou meu espírito de luta. Bom. Volta. Não
valeu muito bom. Deixa. Eu não sei se é onde. Desce! Caralho, tá. O bicho bugou. Vou pegar de milho. Não deve. Mas é foda, velho. Neve é foda. A porra. Fica aqui é muito zoado, mano. É foda. Meu Deus. Não. Não, eu caí. Mano. Tá difícil aqui, velho. Acabou na missão, meu parceiro. Caralho. Agora eu vou matar 100 monstros. Vou ganhar isso aqui, velho. Um dia de isso aqui, ó, de colar. Stop.
Peraí, agora eu tenho que ver o vídeo que tá rolando ali agora. Calma aí. Você tá me arruinando, meu parceiro. Onde é o vídeo que tá rolando? Que é esse vídeo aqui? Os grátis de Lezes? Esquece pra missão. E honestamente, até pro PVP, mas a gente vai chegar lá. Então assim, esquece todo o lado direito da árvore de Lezer, pelo menos na parte de ataques especiais. A grande disputa aqui vai ficar entre o ataque Meteoro nível 2 e o ataque Magno nível 2. Por que que eu acho que o ataque Magno é a melhor opção? O ataque Meteoro, ele tem uma excelente promessa de dano. Só que o problema dela é que pra pegar literalmente todos os acertos, porque no final de uma explosão, tem que ser um monstro bem grande, tipo um boss. Enquanto no ataque Magno... É nada, pô. Aqui tem, ó, aqui tem as classes, quatro classes, ó. Uma, duas, três, quatro. Aí vai mudando as armas e o jeito de atacar. Aí eu tô olhando como é que bota. No nível 2, você acerta basicamente tudo. Sem mais nem menos, todo o dano é extremamente concentrado e não tem erro de forma prática. Você pode dar o azar, às vezes, a de um bota atento. Então, fora por... Que porra é essa? Agora, gente, vamos para as considerações dos melhores ataques normais para se usar em missão, certo? Primeiramente, o que eu recomendo? O combo normal. Por quê? Ele é mais... Peraí, tô olhando aqui como é que faz. Mais longo, tem mais controle, então você consegue dominar um monstro por um maior período de tempo. A não ser que ele ative uma super armadura ou... Então, ele é cartaria de... A gente com golpes um monte de... Segundo, porque eles vão usar a próxima MP bonita. Na corrida... Peraí, deixa eu botar no jeito dele. Aqui tá certo. Meu Deus, bugou. Aqui tá certo, aqui não. Aqui tá certo. Mano. Corrida, olha, se você já se dá bem desviando dos monstros, fugindo, não sei se vale a pena gastar esse ponto não, viu? Mas ela realmente, ela dá um pulinho assim antes de começar a corrida, eu acho bem legal. Mas não é obrigatório, se você não sente falta, economiza esses pontos, pode ser razoável. Qualquer dúvida, pessoal, lembrando, testa aí no modo de prática, porque você pode testar, bom, na prática, literalmente. No Corrida Mais, essa aqui já é excelente, eu adoro essa skill aqui, ó, do ataque durante a corrida nível 2. Mas essa aqui do nível 53, ela é bem legal. Quando você pelo menos consegue acertar, porque nem sempre esse skill aqui dá certo, se eu não me engano. E também ela é nível 53, né, ela é um nível um pouco mais alto, tá? Então assim, as duas aqui estão perfeitas, tá? Vai da sua escolha, vai do que você prefere. Por que tá vindo outra coisa? Sei que tá certo. Fera, inclusive. Porque você pode unir esse ataque durante a corrida e já emendar com uma skill, e como o monstro vai estar no ar, você pode acertar um aéreo assim fenomenal, dando um dano maneiro. Enquanto isso, o ataque aéreo. Eu não vejo por que não pegar esse aqui nível 2, porque permite que você acerte duas vezes o inimigo no ar. Parece perfeito pra mim. Você consegue stunar o monstro a mente. Claro, o ataque é só se você gostou, tá bem, né? Então, gente, espero que tenha sido um conteúdo informativo. Excelente opção pra você usar. É só você desviar bem, né? Então, gente, espero que... Porra, mano. Gatão de MP, conteúdo de... São um foram... Desce, inclusive. Avisa, adoro ver... Ô, filho da puta, o cara... O cara não ensinou isso aqui, não, ó. Não ensinou isso aqui não. Ver o feedback de vocês. Lembrando, se eu falei groselha... Eita, fala. Tá lá que sai um paragão, hein? Tá bom. Bora. Eu vou liberar tudo. Não tá compartilhado. Tudo. Isso aqui eu não vou liberar.
Isso aqui tá tudo certo. Tudo certo. Mano, eu... Ai, ai, ai. É, dá muito, né? Oh, o boneco mudou, foi. Bora, fia. Minha filha tem um... Eita, caralho. Pode ir, eu deixo, pô. Aqui, olha. Não vai dar 3 horas, viado. Não vai dar 3 horas. Caralho. Hoje não fico muito. Caralho, viado, 3 horas fora, velho. Agora passa rápido, velho. Era 2 horas, pô. Era 2 horas, uma hora atrás era 2 horas.
Era 2 horas, há 1 hora atrás. O ataque dela estourou no ouvido, pô. Olha, olha. Eita, epa, volta. Olha. Deve 28 isso aqui. Olha, deixa aí. Bora. Aí entrou outro. Já entrou outro. Vamos começar. Você despertou meu espírito de luta. Eu tenho aquele personagem de cabelo ágil, toda upada. Ele é roubado, hein? Ele é roubado, hein?
filho. Pai e a mãe dos negócios de lá. Mano, tá com medo? Esse é um moleque. Esse é um moleque da Livro Web, pô. Já tô nas 28. Já tô nas 28, velho. Ah, tô não. Fazer o pet, ó. Caralho. Fazer meu pet aqui agora. Tá difícil. Ó.
Vai achar. Que ataque diferente, né? É personagem diferente. Olha lá qual foi, Continente mora aqui, ó. Tchau, mal, meu parceiro. Você disse um espírito de luta. Inspiração. Eita porra! Eu não acho como esse B, ó. Inspiração! O outro cara saiu, velho. Não! Caralho, pegou ainda. Aranha. Não. Aranha da Deep Web. Meu vídeo estourou agora.
gigante. Olha isso aqui, ó. Bom. Foda, eu sou legítimo. Eu vou pegar esse kit aqui, ó. Eu peguei o capacete, ó. Lendário 24 26. 27. Aqui tem que fazer o quê? Obtei conquistamento 30 ataques. É difícil, mas essa daqui. Não quero isso aqui não, pô. Peraí. Vou no banheiro. Voltei. Espírito de luta diante do meu poder.
Faltando moeda, viado. Tá difícil aí, meu filho. Deve tá difícil aí. Não é que roubado, hein, meu parceiro. Não é que dela é bom, hein. Depois eu vou olhar qual caixinha é do meu dinheiro. Vamos ver qual crash é melhor. Meu boneco, parceiro. Boa. God. Falta 20, ó. Falta 20, ó. Oi, ó, de novo. As caveiras. Ai, caralho. Agora deixa eu ver.
Já tá dropando o corpo do cara. Faz isso não, mano. O cara bugando um boneco, velho. Que raio. Aí, acabei, caralho! Tá difícil, hein? Tá um pouquinho! Só um pouquinho, sai como é, um pouquinho! Aí, fica mais desviado, ó! Bota a chance aqui, ó. Será que é boa? Deixa eu ver como é esse caso. Eu vou com o cara. Cara, ele bate mais rápido. Ah, um ataque muito. Ó. Um ataque amarrado. Ele ataca mais lento. Ele é mais lento, é do ar. Puta, mano. Eu acho.
Você despertou um espírito de luta diante do meu poder. Porra. Ah, pô, ainda não pico, já. Eu achei meio inútil esse boneco. Já vi boneco melhor. Meu amigo. Eu nem morri. Que legal. Tem boneco melhor, pô.
com eles. Cobra. Eu acho que o Rony F. Me parceiro. Um pouco.
Não sei, mano. Dando emissão, viado. Valeu, falou.